Apoiadores, Esportes da Sorte, Coco Leve, MKS, Materiais Esportivos e Arons Tatu. Lembrando, senhoras e senhores, que nós temos um estantezinho ali também, logo ali ó, na esquina ali, ó, onde está aquela parte azul ali com aquela iluminação azul, é um estante de massagem da equipe Mãos de Fada, ok? Então quem quiser dar uma passadinha lá na clínica de massagem
vencedora deste